E aí, pessoal, cheguei aqui, ó, na Pega do Boi de Mato, município de Iguaracy, no sertão de Pernambuco. Festa muito linda aqui, pessoal, no meio do mato. Mandar um abraço aí pro meu amigo Rivelino lá de Garanhuns, Vé Jeremias. Mandar um abraço pro grupo aí Amantes do Gado. Mandar um abraço também pro grupo aí do Boi Salgadinho 2. Olha aí, ó. Olha o rapaz aí. Vocês são de onde, gente, pô? Terezinha, Paraíba. Olha aí, a turma aí, Santa Terezinha. Que vai correr atrás do Boi Salgadinho. É, são tudo da região da gente lá. Olha aí, a turma aí que vai correr a faísca aí. A filha da vaca sabiá já chegaram aí, pessoal. Bateram a turma aí, ó. Estamos aqui no curral do Boi Salgadinho. Vai ter a carreira da Nuvia, faísca. Olha aí, pessoal, vaqueirão aí que vai correr aí a Nuvia Faísca aí, ó. Como é teu nome, gente boa? Didi. Não dá pra escutar não, porque o pessoal tá zoando aqui. Didi. Tadeu. Rodolfo da Caçada, esse ali eu conheço. Boa sorte aí, vaqueirão. Boa sorte aí, ó. Vamos correr aí a Nuvia Faísca aí, ó. O Pedro Florença aí gravando pra vocês aí, ó. Boa sorte da vaqueirama aí. Já tanto parabéns só em correr, viu? Vou, cara, chega às que hora. Ei, quem é o vaqueiro de fé? Ô, pra Princesa Isabel, é que Princesa Isabel aí na área. Aí, ó. Tá não. Aí, eu não vi o faísca aí, ó. Vai correr. A turma de Princesa Isabel. Saudadinho, já tá aí. Vai correr, hein? Vai correr, foi isso. Ô, meu patrão, é quantas carreiras dela já? Três carreiras aí, pessoal, na faísca aí. Não vi faísca, terceira carreira dela hoje, hein? Aí, a vaqueirama chegou aqui já no curral, ó. Se prepara. Preparando pra saltar no rio, faísca. É o canal Pedro Florença aqui filmando pra vocês. Olha aí, ó. Os caras pegando o rabo. É, vaqueirão, mano. Vamos correr. Eita, vaqueirão. Vai correr. Eita. Enganchei. Eita, perdi o chapéu. Olha aí, ó. Passaram aqui quebrando mata aí, ó. No rio, faísca, ó. Olha, pessoal. Olha o pau quebrado aqui, ó. Pau seco, olha o jeito, ó. Vou mostrar aqui, ó. Olha o pássaro aqui, ó. Vou mostrar aqui a vocês onde eu me enganchei aqui no pau aqui, ó. Olha, esse pássaro aqui, ó. Eu me enganchei nesse pau aqui, derrubei chapéu com tudo. Os cabos são bons, ó. Olha aí, vou mostrar a vocês aí o quebra-quebra. Aí, ó. Passaram aqui. Vamos embora, canal Pedro Florença, aqui na Pega do Boi do Mato. Pega do Boi Salgadinho da Nuvia Faísca. Olha aí, vaqueirão correu a Nuvia Sabiá aí, ó. Chegaram aí. Ó, a turma tá aí. Já chegaram. Cavalo aí. Andar muito tempo mais. Ué, no dia que. Não é difícil, não. Anda ali. Não, anda no rio. Botaram muito nela aí pra dentro aí. É boa, né? Não viu? Olha aqui, já não vi aí. Mas botaram muito aí atrás dela aí pra dentro aí.
Era uma carreira boa, né? Era o vagueiro de lá frente com ela aqui. Era do goleiro. Ah, não era isso aí mesmo, que eu vi a camisa dele. Era a experiência que ia dar. Eu conheci mandar a carreira, você rastejou ele para um verso depois. Olha, outra coisa, vou botar na bezerra para pegar. Que eu falei assim, rasga a besta, catinga branca, corre espaço. Não tinha muito aí para baixo. O que eu achei bonito foi a saída aqui. Os homens saíram. Pega, mas não pega, pega, mas não pega, porque tem a coisa do jeito que tá a folha. É danado pra deixar o gado sair longe. É. Ei, não, já saí logo. Eu fiquei admirado por isso aí. Foi bom. E assim, tá Zé Vaqueiro aqui presente. Eu sempre digo muitas as vezes por aí afora. Algumas pessoas pescam e jogam nas redes sociais. Amagro, vou dizer na frente dele mesmo. Porque quando dois homens podem se conversar um assunto que não seja muito duvidoso, pode ser diferente assim, não tem nada não. É. Só admirador do boi, Salgadinho. Boi mais brabo do Brasil. Por eu ser pernambucano, eu sou admirador do boi. Agora eu sou fã do vaqueiro. Toda vez que o boi sai dali, eu só torço pro vaqueiro. Tá certo, a gente tem que dar valor. Porque é assim, o vaqueiro é quem me deixa mensagem na rede social, o vaqueiro é quem me dá um abraço, o vaqueiro é quem me chama para boiar numa festa dele. É o vaqueiro que a gente estamos se encontrando e o boi só resta lembrança. E o boi, eu digo, é brabo. Agora, fã, eu sou do vaqueiro. Principalmente o vaqueiro que vem correr. É verdade. Eu admito. Muita coragem. E a bezerra foi-se embora com força e com rapidez. Mas vou cantar uma história contando para vocês. Que ela é ruim de pegar, mas eles querem vir pra cá e vão marcar outra vez. Escuta a chuca e tini. Quem tiver medo de gado, dessa vez não vem aqui. É os pau voando as toras, pode até eles ir embora, mas eu vou vir assistir. Tô com uma corda na mão, passeando pra falar. Correu a bezerra faísca, filho da sabiá. Também Salgadinho foi embora. Deu adeus, até outra hora e outro dia vem pra cá. Oi. Salgadinho da fuga. 39 carreira invicto, boi Salgadinho da Fuga.